I'm gonna show him baby pictures of fighters and see if he knows who they are. Nem, não sei não. It's Connor. Connor? Yeah, ia falar que ele ia falar Connor. You're really bad at this game. Sim, não, que não. Viu deixar isso aí, que é isso aí? It's GSP. GSP? GSP. Irmão, nada a ver. Ah, esse é o... Oh, que tá ganhando o campeão? Adesanya? Yeah? Yeah. Porra, que é isso aí? It's Joe Rogan with hair. Não é não, porra. I feel like if I showed him his own baby picture, he wouldn't know. Quem é esse aí, irmão? Quem você acha que é esse aí? Fora? No, it's Volkanovski. Volkanovski? Connor? Connor não, Connor! Não, Connor não! John! É o Jonas? John? Não. John Jones. Okay. Last two. Ah, os irmãos. Aí, os dois irmãos. Dates, dias. That's it. It's the end of my game. Guess the babies. I don't know where we came up with that name, but...